Oi, gente. Vídeo com cara de vlog. Pois é. Mas é que sei lá, meu marido agora saiu ali, foi deixar as crianças na minha sogra. E eu resolvi fazer esse videozinho rapidinho, já que eu tô aqui. E daí depois eu vou pra casa e vou ter um monte de coisa pra fazer, aí vou me esquecer e enfim, vai passar. Então eu resolvi fazer já. Eu quero falar um pouquinho sobre a cadeira da Elisa. Primeiro eu quero me desculpar pela bagunça do carro, mas enfim, carro com criança é assim mesmo. Ó, a cadeira da Elisa, ela é da marca Baby Style, tá vendo? Desculpa a sujeirinha também, porque a Elisa vive jogando suco e jogando coisa. Ela tá brincando com um negocinho que eu dei pra ela de colírio. Tá bem fechado. Então é o seguinte, essa cadeira ela é fechadinha, ela é três pontas, é três que se fala, é três pontas, né? Tem aqui o meio, ó, o meiozinho, não sei se dá pra ver direitinho, e tem esses dois coisinhas que vem pra cá, aqui pelo pescocinho. Aí tem isso aqui. Oi, filho, não vou te dar ali. Aí tem isso aqui pra ela botar a cabeça. E ó, daí tem essa capinha e esse aqui que é para medir o tamanho desse negocinho aqui, ó. Só, super básica, nada além do normal. A questão é a seguinte, eu gastei acho que menos de 300 nela, foi 280 mais ou menos, por aí. Comprei acho que nas lojas americanas. E Baby Style, a marca. E assim, eu não gostei. Mesmo assim, não gostei. Agora, pra mim, não sei direito o que eu vou fazer, porque na verdade, uma coisa. Primeiro, você tem na verdade que analisar o que que você quer e qual que é o tipo da família, assim. O que que você. No meu caso, uma das coisas que eu não curti, mas isso eu já sabia desde que eu comprei, é que a maioria das cadeiras brasileiras que vendem sites aqui não tem um negocinho pra pôr o copo. E o problema disso é o seguinte, porque a Elisa, ela sempre anda com um negocinho com um copo de água. Sempre. Sempre anda com um copinho d'água dela. E eu acostumei ela a fazer assim, até porque pra acostumar a ficar bebendo água mesmo durante o dia, sabe? E ela anda com esse copinho pra cima e pra baixo. Só que eu procurei cadeiras brasileiras que tem esse copinho, nenhuma tem. Não é copinho, porta-copos, né? E nenhuma tem porta-copo. Achei uma, na verdade, de uma marca chamada Ferrari. E, tipo, tava R$ 700, assim. E daí acabei, óbvio, não comprando, né? Só por causa do porta-copo eu não ia comprar. Só um minutinho de fazer ela. Tá, meu amor. E eu não gostei dessa cadeira, na verdade, não é nem por causa disso. Porque isso eu já sabia quando eu comprei. A questão é que a cadeira é muito desconfortável pra ela. Ela, quando dorme, ela fica muito ruim ali pra ela botar a cabeça pros lados. É muito ruim, ela fica torta. Quando ela dorme, ela fica torta, assim, pra um lado só, sabe? Dá pra ver que o pescocinho dela não tá certo, não existe posição. A cadeira não tem outras posições, ela fica numa posição só. E não tem tipo para você pôr um pouquinho mais deitadinho, um pouquinho mais de pé ou meio termo, não tem, é só uma posição e é aquilo e deu. Sabe, o máximo que você pode fazer é movimentar o bebê dentro dali, mas é muito muito limitado. Não dá para eu colocar ela de um jeito que ela fique bem com o pescocinho para ela dormir. Simplesmente ela dorme e fica com o pescocinho torto. E a gente tem dó, sabe? Ela não liga muito, mas enfim. É assim, não parece ser confortável. Com certeza teria outras opções bem mais confortáveis que essa. Agora eu não pretendo trocar. Até porque eu vou ver como é que eu vou fazer, porque eu realmente queria uma com um copo. E eu tô vendo agora pra ver a possibilidade de comprar fora, de comprar dos Estados Unidos. Ah, porque a Karine quer coisa dos Estados Unidos, que ela é metida. Não. Não é tipo assim, pra mim pouco me interessa de onde vem o negócio, entendeu? Pode vir da Conchinchina sem problema nenhum. O negócio é ter o que eu preciso que tenha. E o porta-copos eu preciso que tenha.
E porque eu realmente sinto falta. Então, provavelmente, eu vou pedir pro meu marido comprar pra fora, sabe? De fora. Então, assim, não recomendo. É Baby Style, não gostei. E é isso, gente. O vídeo é super rápido. E um beijo, até o próximo. Gente, eu cortei o vídeo super rápido porque a minha sogra tava vindo, a gente ainda tava parada na frente da casa dela e o Paulo já tava aqui porque ele tava com um e-mail dele. E eu acabei cortando. Ó, a Elisa já tá quase dormindo. Ah lá, agora dá pra vocês verem. Tá vendo que ela não tem lugar pra pôr a cabecinha? Ó, logo ela dorme e ela vai tentar deitar pra um lado e a cabeça dela vai ficar toda torta. Então, assim, super me arrependi, não sei se é a marca, não sei, porque eu não me lembro de ter... Eu tive outras cadeirinhas com as crianças, e eu lembro, não me lembro a marca que era aquela cadeirinha que a gente teve. Se bem que quando a gente teve, as crianças já eram mais velhinhas já também. Já tinha já uns 2 anos e meio, 3, sabe? Mas eu não me lembro de ter achado uma camiseta tão... Uma camiseta? Uma cadeirinha tão... ruim, sabe? Enfim. Tá merda, Gustavo, me atende esse telefone. Olha ali, gente. Olha como é que ela fica. Tá vendo? Toda torta. Ela fica assim. Então é muito ruim. Baby Style, não. Então, gente, ela dormiu. Olha lá como é que tá a situação. Tá vendo? E não tem jeito. Ó, mesmo que eu coloque ela pro lado e tente, fica ruim, sabe? Isso porque eu ainda pus o corpinho dela mais pra frente, mas ainda assim, ó. Ela fica... Ui, desculpa. Ela fica toda tortinha. Então, assim, me arrependi demais de ter comprado essa cadeira. É, não acho que tinha nessa faixa de preço algo melhor. Não sei se tem, não sei dizer. É, foi o que eu falei, como agora pra mim já não é vantagem comprar agora uma. Eu vou esperar um pouco mais e provavelmente vou pedir daí que meu marido, não sei, vá pra fora ou alguma outra pessoa que eu conheça e me traga de fora mesmo, porque daí já vem com o porta-copo, já vem com tudo que eu queria mesmo e com preço normal, sabe? Não um preço abusivo. Então, assim, não recomendo. Ó, vocês veem a situação da bebê, ela tá com 1 ano e 3 agora, 4 não, 3, e tecnicamente é pra ela, né? No caso. E ela não cabe direito aí, sei lá o que acontece. E foi o que eu falei, não tem posição, não tem nada, é só a cadeira daquele jeito, não muda, não desce mais, não faz nada. Então, assim, não curti e não recomendo essa cadeira pra ninguém. Tá, olha lá, ó, a cabecinha dela caindo pra frente. Então tá, gente, e agora sim vou fechar o vídeo. Antes eu fechei rapidinho na pressa, mas agora sim vou fechar o vídeo. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!